Fala galerinha do YouTube, tudo beleza? Aqui é o Excluído Gamer com mais um vídeo pra vocês. E hoje, gente, eu vou ensinar pra vocês a como pegar um jato de uma forma rápida e fácil. Pra isso você vai precisar de um amigo, e eu já chamei o meu amigo aqui, que é o Luiz. A gente tá numa sessão por convite, então a gente já vai começar aqui. Você aperta Start, vai GTA Online, vai em Serviços, Jogar Serviços, Criados pela Rockstar e Corridas. Depois de Corridas, você procura a Corrida Armamentista. E você entra na corrida. E logo depois que você entrar na corrida, você vai precisar chamar o seu amigo para entrar na corrida. Só que você não vai começar a corrida, só vai chamar ele. E quando ele entrar na corrida, você vai sair da corrida. Que nem eu vou fazer agora. Vou chamar o Luiz e ele vai entrar na corrida. E quando ele entrar, eu saio da corrida. E assim que eu sair da corrida, ele vai continuar na corrida. Só que ele não vai começar. Ele vai me chamar de volta para a corrida. E quando ele me chamar de volta, eu entro na corrida e eu saio. Quando eu entrar, ele vai sair. Aí eu saio também e a gente já vai estar lá no Ford Zancudo. Aí é só pegar o jato e começar. Gente, vocês não precisam apertar Start para entrar na corrida de novo. A missão já vai aparecer aqui no lado esquerdo da telinha. Aí é só você aceitar pelo celular e quando você entrar lá de novo, você só faz sair, que ele vai sair também e você sai da corrida. Aí vocês já vão aparecer juntos lá, os dois. E então, o vídeo de hoje vai ser esse para vocês. Eu vou deixar o resto do vídeo rolar para vocês verem como é que faz. E até o próximo vídeo e não esqueça de deixar o like.